volta aqui para gravar videozinho para vocês, tá? O videozinho de hoje vai ser bem legal. Eu vou falar um pouquinho para vocês sobre o cronograma capilar. Vocês me perguntam o que é, para que serve o cronograma, realmente dicas de produtos para a gente incluir no cronograma capilar. Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso e vou dar dicas para vocês. Vou mostrar os produtos que eu uso no meu Vou cronograma tirar capilar. também. A dúvida de vocês sobre as novidades que eu fiz no cabelo, tá? Fiz algumas loucuras. Vocês me perguntaram também se eu cortei o cabelo, se meu corpo cabelo tá parecendo mais curto. Eu cortei sim, tá bom? Cortei um pouquinho os cabelos por causa das colorações que eu usei recentemente no cabelo, tá? Eu passei a L'Oréal, passei Garnier Eore, passei Dermamed e foi uma bagunça que estão nos cabelos e os fios ficaram muito poroso. Então eu tive que ir cortando um pouquinho para tirar esse ressecado, as pontas que estavam danificadas por essas colorações, mas pela da L'Oréal, porque realmente ficou horrível no meu cabelo, o cabelo ficou muito poroso, muito ressecado. A Garnier Eore não, eu tava já com já usei Garnier Eore uma outra vez e era uma ótima coloração. Então, da Dermamed também é legalzinha, mas a da L'Oréal ficou terrível no meu cabelo, eu não gostei. Então, fui cortando um pouquinho para tirar essas pontas que estavam ressecadas do cabelo, tá bom? Mas eu não tirei muito comprimento, fui mesmo aparando as pontinhas e tá no tamanho que eu até gosto. Já não tenho muito problema com o tamanho do cabelo, não. Gosto assim, ele tá bem legal também. E agora ele tá se regenerando, tá ficando bem legal do jeito depois que eu também comecei a usar a máscara da Nonox, que eu fiz a resenha aqui rapidinho pra vocês. O cabelo tá ficando muito mais saudável, visivelmente muito mais saudável pra mim. E agora eu tô sem preocupações atualmente com ele, assim. Claro que a gente quer que ele fique muito mais saudável. Então, por isso que eu faço o meu cronograma capilar direitinho, não esqueço de nada, sempre fazendo minha hidratação, minha nutrição e minha reconstrução direito para o cabelo realmente ficar bastante saudável, tá bom? Então, meninas, o que é um cronograma capilar? O cronograma capilar é um tratamento intenso e regular para você recuperar os fios do cabelo, tá? Então, quem sofreu com algo, tá sofrendo com queda, teve danos severos no cabelo referente a alguma coloração, algum relaxamento mal feito, algum tratamento mal feito que você fez e você danificou o cabelo, tá com o cabelo caindo, quebrando, tá poroso, tá seco. Então você vai fazer um cronograma capilar para você fazer, para você tratar e recuperar os seus fios, tá bom? É muito fácil fazer um cronograma. Você também tem que ter uma disciplina enorme para fazer esse cronograma capilar, porque se você não fazer direitinho, você não vai ver resultado. Então, você tem que botar uma meta na sua cabeça e dizer: eu vou fazer um cronograma certinho. E então se empenhar, se dedicar para poder estar recuperando seus fios e você ter um cronograma capilar bem certinho Então tá e você ficar maleável, então satisfeita. Você vai montar um cronograma para recuperar maleabilidade, a elasticidade do cabelo, tá? Principalmente dos cachos, que eles perdem maleabilidade muito fácil, então devido a processos químicos, coloração. Então você vai montar de acordo com isso. Normalmente, gente, no meu cronograma, eu tô fazendo agora dando mais atenção para reconstrução, tá bom? Então você vai fazer assim: você vai dar um intervalo, eu dou um intervalo de 2 dias. Se você não tá acostumado a ficar 2 dias sem lavar o cabelo, quer lavar menos, lavar um dia, então você pode fazer isso, pode lavar seu cabelo a cada 2 dias, ou pode lavar até lavar com mais dias, assim, dependendo do que você quer, do jeito que seu cabelo gosta também. Então eu faço o quê? Lavo meu cabelo a cada 2 dias e então inicio um processo. Primeira semana, eu sendo o primeiro dia, sempre começo na segunda-feira com a hidratação. Depois passo 2 dias, vou para uma nutrição. Depois de 2 dias, vou para a reconstrução. O meu cronograma atualmente está sendo assim, tá bom? Você pode fazer de acordo com a sua finalidade, como eu falei. Se você tá com a, você quer deixar o cabelo mais macio, você pode intensificar a hidratação. Se você quer deixar o cabelo mais maleável, você pode intensificar a nutrição. Quer reduzir a quebra, tá com dano muito severo no cabelo, você intensifica a reconstrução.
Espero que vocês tenham entendido um pouquinho. Na minha concepção, eu tô falando de acordo com o que eu faço, tá bom? O que eu penso, realmente, o que eu li, a gente lê um pouquinho. Então, eu tô falando de acordo com essas informações que eu tenho. Agora, eu vou mostrar pra vocês os produtos que eu uso no meu cabelo pra montar o meu cronograma capilar. Primeiro, pra hidratação. A hidratação, como você vai repor o líquido cabelo, a água perdida. Então, os principais produtos que normalmente eu uso para fazer é o Bepantol, que é fácil de encontrar em farmácia. Eu não tenho aquele no momento que o meu acabou, joguei o frasquinho fora. Então você pode incluir o Bepantol no seu cabelo para fazer uma hidratação, para repor a água do cabelo, ou Depantenol, também é ótimo. Produtos que você vai encontrar fácil, fácil, isso aqui. Eu adoro usar esse produto aqui para hidratação, porque ele tem Depantenol e babosa, que aloe vera, que são ótimos para hidratar o cabelo. Então, você fazer uma massagem com Iamasterol, tenha certeza que é uma boa hidratação, é um produto bem barato, acessível. Eu uso frequentemente para hidratar o meu cabelo, não tenho nenhuma preocupação com ele, porque ele realmente é ótimo. E o Bepantol. Esses são os dois produtos que eu indico. Eu não tenho Bepantol aqui no momento, já falei, mas os dois produtos que eu indico muito para você fazer uma boa hidratação do cabelo, tá? Eu também incluo o óleo de coco. Por que o óleo de coco? Ele normalmente a gente usa para nutrir o cabelo, mas eu coloco ele entre a nutrição e hidratação, porque ele é ótimo para recompor o líquido do cabelo, a água perdida. Ele é um ótimo hidratante. Então você pode colocar também o óleo de coco. Eu coloco óleo de coco para na etapa de hidratação, tá bom? Então são esses dois produtos que eu tenho no momento e o Bepantol, que são ótimos para hidratar o cabelo. O Iamasterol eu acho que ele é bem mais fácil de achar. Tem gente que ainda não acha tão fácil o óleo de coco, não tem preguiça também de fazer, já falei. Pode fazer em casa. Então tem pessoas que têm preguiça. Mas o Iamasterol é bem fácil de encontrar e você pode, ele é multiuso, o Iamasterol. Você pode usar tanto para pentear o cabelo, tanto para condicionar, tanto para fazer uma hidratação e para fazer co-wash também é ótimo. E você acha em qualquer loja de cosmético, tá bom? Minha diquinha de hidratação. Os produtos que eu uso para nutrição, eles são bem fáceis de achar. Acho que tem uma vasta gama de produtos e máscara para fazer nutrição. Acho que é bem mais fácil de achar, tá? Eu gosto muito do Connexion abacate, manteigas também que eu uso, manteiga de cacau, manteiga de karité, são bem baratinhas, bem fáceis. Fácil de achar. Esse Connexion aqui também é bem baratinho, ele é verdinho assim, é bem baratinho mesmo, ele tem versão maior de 1 kg, e é facíssimo de achar, tá? Em mercado, assim, você acha. O Dove, que eu adoro também, eu gosto muito desse Dove Óleo Nutrição, Nutrióleo, sem peso, creme de tratamento, nutrição profunda. Então ele é ótimo para nutrir o cabelo, é um conjunto de óleos, é bem fácil de achar, também é bem barato. Esse Novex, a linha da Novex também é ótima. O Novex Oliva também, o azeite de oliva também é ótimo, tá, meninas? Pra você fazer uma nutrição, você fazer uma humectação com azeite de oliva também é maravilhoso. E a linha da Novex também, eu gosto dessa de Mandacaru, que é ótima também. É bem baratinha. Essa potinho aqui eu adoro pra você, pra gente viajar, pra levar pra viajar. Bem prático assim. Então, pra viajar é ótimo também. E o óleo de coco. Também eu indico bastante, são os que eu mais uso, o óleo de coco, principalmente para fazer uma hidronutrição. Já deixei a receita da hidronutrição aqui, mas ele é ótimo também para nutrir o cabelo, também incluo na nutrição. Você usar sozinho para fazer uma humectação também é fenomenal. Adoro também o óleo de coco, tá? São esses produtos que eu uso para nutrir, são bem baratinhos, não tem nenhuma máscara muito cara, são produtos brasileiros e que na eu adoro. recomendação você vai incluir ingredientes que contenham queratina, elastina, colágeno na sua composição. Acho que esses são os principais produtos que a gente tem que colocar nessa parte de reconstrução, porque eles fazem parte da composição do cabelo, principalmente a queratina. Acho que é uma das que eu mais uso e uma das mais importantes para a composição do fio. Então você vai ter que colocar esses ingredientes nessa parte de reconstrução, tá bom? São os mais fáceis de encontrar, os preços também não são exorbitantes, são bem Minha ideia baratinhos. assim, a reconstrução são as máscaras mais na minha ideia não. É a
na prática, realmente. São as máscaras mais caras e, assim, as meninas têm mais dúvidas, assim, preocupação em usar. Porque a reconstrução, acho que é uma etapa muito importante para quem tá com o cabelo danificado mesmo. Tem que ter uma boa máscara, tem que intensificar bastante essa etapa do processo, do cronograma. Então, são produtos que você não tem, são indispensáveis assim. E os que eu uso bastante, essa aqui, ó, tá com preço ainda, foi R$ 9,90 da Niele Gold, a queratina líquida, tá? Então, eu uso bastante, você tem que usar aqui, se você tá com o cabelo muito danificado, no primeiro mês, normalmente, eu uso uma vez na semana, tá? Pra fazer essa queratina líquida, eu coloco ela no meu cronograma uma vez na semana. Para repor, no primeiro mês, tá? Que o cabelo tiver muito muito danificado, para repor as proteínas perdidas, tá? Então eu indico aqui a queratina líquida. Pode comprar de outra marca também, não tem problema. Eu tenho esse Keraform também, ó, é ótimo. Muitas meninas me perguntaram até sobre ele, onde eu achei. Aqui em Salvador achei no mercado, tá? Um mercado grande daqui chamado Tacarejo, Tacadão de Tacarejo, é bem fácil de achar. E esse Keraform aqui, ele é 10 em 1. Ele tem queratina, tem manteiga de karité, tem silicone, tem tutano, ceramidas, proteína do trigo, extrato de frutas vermelhas, composto de flores, manteiga de mumuru e extrato de algas marinhas. Então, você pode usar ele tanto para nutrição também, mas por ele ter queratina também, eu coloco ele na parte de reconstrução, tá bom? Então, ele é ótimo, ele foi R$ 12,90, me custou R$ 12,90, é bem baratinho. A outra máscara que eu tenho, que eu uso bastante, que eu tô amando mesmo de verdade para fazer reconstrução, eu acho que é um bom investimento se você quer ter uma máscara para fazer uma reconstrução maravilhosa. Então eu indico essa da Lanox, tá? É muito boa de verdade. Essa máscara que eu fiz resenha pra vocês rápida pelo celular. Mas é muito boa, gente, essa máscara, ó. Ela é tão durinha que ela não cai de jeito nenhum. Pode sacudir. Ela parece um creme e um cheiro. Eu não sei se dá pra vocês verem bem, tá? Mas ela é maravilhosa mesmo, bem bem gostosa assim de você usar. Você deixa o cabelo bem macio e ele é um complexo de proteínas, bioex, silicones e filtro solar, para cabelo, tratamento profissional para cabelos tingidos, descoloridos, fracos, quebradiços e com pontas duplas. Então, maravilhoso para fazer a reconstrução. Muito bom mesmo, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Ele tem na sua composição, queratina, parafina, ele não é aconselhável porque faz celulo no pool, tá? É porque ele tem parafina aqui, tá olhando, tem parafina, tem sulfatos. Então, pra quem faz no low pool, não é indicado, tá? Agora, dos produtos que eu mostrei, se eu fosse escolher um de cada pra fazer hidratação, eu ficaria com Yamacerol, porque ele já tem D-pantenol na sua composição, então substitui o B-pantol perfeitamente e tem a babosa. Então, eu colocaria com certeza Yamacerol para fazer a hidratação. Ele é perfeito para recompor os líquidos água perdida. Então, eu escolheria para hidratação o Yamacerol, tá? Para nutrição, eu ficaria com esse Dove Óleo Nutrição. Ele é ótimo para nutrir o cabelo, é bem baratinho, eu acho bem acessível e ele é perfeito para fazer a nutrição, tá? E para reconstrução, sem sombra de dúvida, é a Lanox, que é perfeita, é muito boa, é 1 quilo de produto, é bem acessível. Então eu ficaria com a Lanox, tá? Sem sombra de dúvida, virou minha queridinha do momento. E na questão do quesito de óleos, assim, o óleo de coco eu acho fenomenal, assim, pode ter certeza que se você tem um óleo de coco, eu acho que é dispensável para qualquer cacheado, óleo de coco, porque ele é multiuso, você pode usar para pentear, você pode usar para hidratar, para hidronutrição, para nutrir. Então, sem sombra de dúvida, você tem que incluir no cronograma capilar o óleo de coco, tá bom? Para fazer uma humectação mesmo, é perfeito. Então, não esqueçam de ter o óleo de coco no seu cronograma capilar, tá? Então, meninas, foi isso. Não sei se eu falei tudo assim que vocês queriam saber. Não sei se tá tudo certo. Eu falo conforme a minha concepção, o que eu entendo realmente é isso.
E claro, não sou nenhuma profissional, não sei também falar, não sei tudo, não sou a sabe tudo, tá? Não sou o Google, mas eu falei tudo que eu entendo, os produtos que eu mostrei são os meus mesmo, que eu uso frequentemente, tá? E espero que tenha ajudado muitas de vocês a assinar algumas dúvidas. Se tiverem qualquer dúvida, também mande pra mim, se estiver falando alguma coisa errada, se vocês tiverem alguma dica, também mandem pra mim, tá? A questão também que eu queria pedir para vocês, se vocês me derem, falar um pouquinho sobre a questão da iluminação, se tá tudo ok, se tá tudo bom, que eu sempre tô mudando de cenário, tá? Pra ver um lugar que tem uma iluminação adequada, pra eu gravar vídeo pra vocês verem perfeitamente. Então, qualquer diquinha dessa parte de iluminação, áudio, vídeo, tal, vocês mandem pra mim, não esqueçam, tô pedindo, de verdade. Pra vocês mandarem pra mim, pra claro, a gente sempre melhorar. Mãe, O quê, mamãe? mãe, O quê? Pra que isso? mulheres, Ah, máscara pro cabelo da mamãe? mamãe, É, a mamãe usa pro cabelo. O que mais? Ai, meninas, quem resolveu aparecer aqui no vídeo pra ficar famoso também? Aqui é meu lindo cacheado, Davi. É, lindão, né? Lindão! É, o cachorrinho da mamãe, que é o bebê mais lindo da mamãe. Derrubou, foi? É, o bebê mais lindo da mamãe, que Vamos é. lá, Que bebê mais lindo. Você quer pegar em tudo? Quer? Manda beijão lá para as meninas do boutique, tá? Manda beijão para as meninas. Manda beijão para todo mundo, filho. Dá beijo, assim, ó. Beijo. Solta beijo. E solta beijo. Como é que solta beijo? Hein? Pra mamãe ver? Como é que solta? Não, ele tá mais entretido nas máscaras mesmo, tá? Você vai levar essa? Você vai ficar com essa? É, sim. Claro. Vai ficar com essa? Dá tchau, dá. Dá tchau. Tchau, gente. Tchau. Dá tchau, mamãe. Dá tchau. Solta beijo. Vai soltar beijo? Boa. Beijo, Vai ficar com isso também? É, tchau, tchau, tchau. É, tá bom. Então manda tchau. Dá beijo. Solta, dá tchau. Tchau, tchau, gente. Claro, sim, mamãe. É, dá, mamãe. É, sim, mexe tudo.